Olha, gente, que lindo! Muita chuva, muitas flores caindo no chão. Aqui bem na beirada do rio aqui. E olha como elas são lindas, ó. Não sei se dá para ver. Essa árvore é uma coisa boba de ver. Tá chovendo já, né? Mas eu quis mostrar para vocês aqui na chácara. Tem várias delas aqui, ó. No meio da. Aqui nessa reserva, né? Olha que coisa linda. Olha como que é a florzinha dela. Olha. É muito, muito linda e ela dá muita flor. Eu não sei que árvore é essa. Se vocês souberem, vocês falem. Mas é muito maravilhosa, gente. Eu fico encantada de ver. Olha. Olha o chão, que lindo que fica, gente. Olha. O banquinho, ó, cheio de flor, gente. Olha isso, meus amores. Que coisa mais linda, gente. Olha. A gente veio para a chácara. Tá chovendo muito aqui em São Paulo. Pelo menos na nossa região. E a gente veio para cá, né? Para descansar, né? Trabalhei bastante, porque eu tô fazendo feira toda semana. Aí toda semana tem que repor mercadoria. E domingo a gente vem para cá, para descansar. Olha que coisa linda, meu Deus. Olha. Vocês estão ouvindo o barulhinho aí, a chuva chegando, ó. Muita chuva por aqui, graças a Deus. A nossa plantação aqui de feijão, de milho, melancia, abóbora, mandioca. Tá lindo, vai.